A situação do desmatamento nos assentamentos da reforma agrária na Amazônia Legal passou a ser divulgada pelo INCRA. Quem traz os detalhes para a gente é o repórter Leandro Alarcon. Boa noite, Leandro. Boa noite, Luciana. A ideia é fazer dessa publicação uma fonte de monitoramento e transparência das estratégias do INCRA para diminuir o desmatamento ilegal na região. Vamos conversar agora com o diretor-geral de Meio Ambiente e Recursos Naturais do INCRA, Carlos Eduardo Stumme. Diretor, a cada 3 meses, uma nova publicação. Por que esse espaço curto para a publicação? Boa noite. Na verdade, nós consolidamos os dados do sistema de desmatamento em tempo real, DETER, a cada mês. Então, nós entendemos que de 3 em 3 meses é um prazo razoável, né, que a gente pode estar verificando como se movimenta a dinâmica do desmatamento dos assentamentos. Além disso, é um prazo também que dá para a gente prestar contas à sociedade de outras ações do programa Assentamentos Verdes, que não só o monitoramento do desmatamento. E, coordenador, existe alguma preocupação especial em relação a esses desmatamentos dentro dos assentamentos do INCRA na Amazônia Legal? Olha, na última década, os assentamentos tiveram uma participação de em torno de 20% em todo o desmatamento da região. Nos últimos 3 anos, essa participação se eleva para 25%, ou seja, 1/4. Então, é uma participação significativa. Evidente que a gente não pode demonizar os assentamentos, porque são 25%, né? Não são 70%, os outros 75%. Mas, como é uma participação significativa, a gente entende que a gente deve estar monitorando e, por isso, é importante esse monitoramento. E existem outras ações do INCRA para combater o desmatamento ilegal? Então, o título que vem do boletim, Assentamentos Verdes, é o nome de um programa, né, que o INCRA criou e estabelecido por portaria do presidente do INCRA no ano passado, em que prevê, além das ações de monitoramento, ações de regularização ambiental via cadastro ambiental rural, ações de valorização do ativo ambiental, com manejo florestal de uso múltiplo, e ações também de recuperação ambiental, mas com diferencial de gerar renda e segurança alimentar para essas famílias. Então, a gente entende que esse conjunto de ações, né, integradas, ele pode estar favorecendo a redução dos níveis de desmatamento nos assentamentos nos próximos anos. E quais são as punições previstas para quem desmata dentro desses assentamentos? Tá, ok. Cabe ressaltar que nós não fazemos a fiscalização ambiental, não é o papel da autarquia agrária fazer a fiscalização ambiental. Né? Nós fazemos a fiscalização administrativa das cláusulas dos instrumentos de titulação que o INCRA tem. Então, a gente verifica se houve o ilícito ambiental, sensibiliza aquele agricultor, conversa com o agricultor e também verifica quem é o agente causador, porque muitas vezes não é o assentado da reforma agrária que pratica o ilícito ambiental dentro do projeto de assentamento. Né? A gente tem outros atores ali dentro, como até grilagem dentro de alguns projetos de assentamento. Então, além de identificar o agente causador, que é muito importante, né, a gente também sensibiliza. É evidente que o assentado ele pode chegar até perder o seu lote por conta de um ilícito ambiental. Ok, obrigado, coordenador. E mais informações sobre o combate ao desmatamento na região da Amazônia Legal, na página eletrônica do INCRA, que aparece aí na tela.